30 anos de Unipar não é 30 horas nem 30 dias. É uma história na capital do vestuário, essa querida Cianorte. Cianorte é conhecida a nível de Brasil e até de mundo. E amanhã tem um evento de suma importância para resgatar essas pessoas que já passaram pela Unipar. A diretora fala com a gente. Diretora, é um momento único para a Cianorte. Está resgatando, né, o passado e apresentando o presente. Presente, exatamente, Nelson. Uma nova versão da Unipar. Estamos prestes a completar aí 30 anos e é exatamente pensando nisso que a Unipar vem propor novas versões e inovação. Então nós estaremos, além de prestigiar aquelas pessoas que já passaram por aqui, lançar realmente tendências de mercado. Então será um evento belíssimo amanhã, onde nós faremos toda a apresentação dessa nova versão. O que realmente vem por aí de inovação para nossa cidade, nossa região. Tenho certeza que quem participar estará muito, muito bem aqui conosco. 50 anos de história de Unipar. Eu lembro do professor Candinho, um homem visionário, né? Ele acreditar no interior do estado do Paraná com uma potência como nós estamos vendo hoje. Exatamente. Depois do falecimento, os filhos não deixaram que todo aquele sonho dele e da dona Neiva ficasse apenas sem o prestígio de dar a continuidade. Então, nós estamos apostando neste mercado novo exatamente pela história. São praticamente 53 anos de história. E nós aqui em Cianorte, 30 anos. Né? Então, nós fizemos muita diferença para o município e para a nossa região, levando não só o ensino, mas a pesquisa, a extensão. E vem agora um novo momento, que é um momento de inovação, de novos negócios e novas tendências. As tecnologias estão mudando, isso está aí todo dia, a gente vê matéria e notícias sobre essa questão das mudanças. Quem não acompanhar está fora do mercado, infelizmente. Com certeza. Nós sempre falamos que não há mais espaço para amador. Há muitos anos, né? Mas agora é necessário, sim, um conhecimento maior. E nós estamos preparados com excelentes doutores, mestres, que buscam constantemente o conhecimento até fora do Brasil, para trazer para cá todo o conhecimento que é necessário para estar aí lidando com esse mercado que está de forma tão concorrente, né? E é isso que simboliza a Unipar. Hoje nós trabalhamos com educação, evolução e legado. E é isso que nós pretendemos passar amanhã nessa noite belíssima que estamos preparando para os nossos convidados. Muito obrigado. Então tá aí, Milena. Quem fez Unipar tá bem, quem vai fazer vai ficar melhor ainda. Amanhã esse grande evento aqui na Unipar de Cianorte.